Olá, meus caros amigos. Apesar do anúncio no início do vídeo, eu já aviso que esse vídeo terá cenas fortes. Portanto, se você for alguma pessoa com estômago fraco, não assista ao vídeo, ou assista por sua conta e risco. Continuando. Alguns anos atrás eu me deparei com a seguinte foto, e junto a ela acompanhava uma frase que dizia algo do tipo: "O serial killer da Deep Web." Na época eu já usava a Deep Web, e jamais tinha me deparado com algo sobre essa figura. Aí eu resolvi pesquisar. Foi então que conheci a incrível e bizarra arte de Rémy Couture. Quem me conhece sabe o quanto eu gosto de artes e essas coisas no estilo From Hill. E eu logo fiquei encantado com a veracidade dos efeitos especiais feitos por Rémy. Rémy é um artista canadense e dono da Rémy FX, uma empresa de efeitos especiais. Além de maquiador, Rémy Couture também é ator e diretor de cinema. Apesar de eu não achar ele tão brilhante nessas outras profissões, como ele é no caso da maquiagem cinematográfica. Rémy trabalhou nos efeitos especiais de filmes como A Múmia, Tumba do Imperador Dragão, Uma Noite no Museu e alguns outros grandes filmes. Em 2009, Rémy foi processado e julgado por violação moral, pelo tipo de arte que ele faz, e pelo impacto que isso causa nas pessoas. Lembrando, pessoal, que lá no Canadá, as leis para esse tipo de coisa são muito mais severas. Mas no final de 2012, Rémy Couture foi absolvido, podendo assim continuar se expressando através da bizarrice de seus efeitos especiais. Você pode dizer o que quiser sobre o quão controversa é a arte dele, mas não há o que dizer quanto ao talento que ele tem para tornar uma matéria-prima em algo assustador e verdadeiro ao ponto de enganar aqueles que testemunham suas obras. E é isso, meus caros amigos. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu gostei e, se puderem, se inscrevam no canal se já não forem inscritos. E até a próxima, meus caros.